localizada ao sul da ilha, na avenida principal, entre as praias Curral, Grande, Feiticeira e ao lado da Praia do Julião, a pousada La Costa proporciona momentos inesquecíveis. Com uma decoração sóbria, voltada para o tema ecológico, apresenta pequenos detalhes que são a sua marca registrada. Um deles é uma pequena cachoeira localizada ao lado da área construída que reforça a sensação de sossego e bem-estar. O café da manhã é completo, servido diariamente das 8h30 às 11 horas, com grande variedade de frutas, sucos, frios, biscoitos, pães e bolos caseiros preparados diariamente na própria pousada. O café da manhã é servido em um agradável salão, também com ar-condicionado e música ambiente. Vale a pena salientar que as mesas são em estilo barroco mineiro, provenientes da cidade de Tiradentes. A Pousada La Costa é um lugar aconchegante com ótimos apartamentos, todos com porta-balcão e tela de proteção, varanda, cama box tamanho king size e colchões com molas, frigobar, TV com antena parabólica, ventilador de teto e ar-condicionado. Completando charme e beleza, o enxoval de cama é todo em puro algodão e os travesseiros confortáveis com pena de ganso e antialérgico. Os apartamentos da parte inferior não possuem varandas e os superiores, alguns possuem varandas voltadas para a cachoeira, onde se pode dormir ao agradável som das águas. Ilha Bela possui inúmeros mistérios e parte da sua história está ligada a naufrágios de grandes embarcações. Por este motivo, a Pousada La Costa batizou suas suítes com o nome destes navios, naufragados próximos à ilha. A pousada possui ainda duas áreas reservadas para você relaxar, ler, namorar, papear, lugares muito agradáveis, cercados de muito verde e mata nativa. A Pousada La Costa possui fácil acesso, pois fica a apenas 5 mil metros da balsa. O estacionamento fica na parte frontal, garantindo sua segurança e comodidade. Conheça também os nossos pacotes para férias e lua de mel, com parcerias junto aos melhores restaurantes da cidade, além de passeios de jipe e escunas. Procurando contato com a natureza, sossego e privacidade? Venha à Ilha Bela, uma área com 80% de mata preservada, muito mar, esportes e atividades náuticas. Desfrute de todos esses encantos e se hospede na Pousada La Costa, completando o seu prazer com muito conforto e elegância.